quando eu conheci a Elaine, eu me identifiquei com ela pela simplicidade dela, hein? A maneira que ela tinha de se igualar a você, que ela não tem um estrelismo, né? Tipo assim, eu vou te ensinar e você vai melhorar na vida. E ela não. Gente, ó, eu tava numa situação difícil, me ferrei todinha, entendeu? E aí eu fui, batalhei, fiz e aconteci, eu fiz tal coisa, e olha, hoje eu tô aqui, eu tô legal. É aquela coisa que você fala, cara, né? Se ela tá toda poderosa, linda, maravilhosa, explicando pra gente como faz e fez o que ela ensina, dá certo. Essa motivação, essa verdade que ela passa pra gente é que eu acho que realmente teve um peso muito grande pra mim e que me fez acreditar que eu seria capaz. Um exemplo muito, muito assim, gratificante pra mim do curso foi aquele módulo em que você ensina a gente fazer o auto-perdão. Eu já havia feito muito exercício do auto-perdão e eu achava que eu já tinha limpado tudo isso, não tinha mais nenhum resíduo dessa situação. Foi quando eu fui fazer aquele exercício que eu vi que realmente a coisa não era tão simples assim. Foi muito forte, foi muito marcante para mim fazer aquele módulo do auto-perdão. Quando aquela cortina se abre, eu vejo que sou eu que estou lá, né, na minha mente. E foi difícil, mas foi muito libertador para mim. Então, eu sou muito grato por aquele exercício, porque aquilo tirou um peso de cima de mim, né? Eu indico muito o curso da Elaine. O que ela faz pelas pessoas não tem preço. Preço, o que é preço? O que é valor, né? Às vezes eu me perguntava, você conquistar um sonho, para mim, não tem valor. Então, o que a Elaine faz pelos outros é muito mais do que um trabalho, é uma missão de vida.